alimentando, né, Donato? Do jogo, o jogador lá se aquecendo e você se alimentando, né? Eu também tô fazendo meu aquecimento. Como chama ele? Então aqui a gente chegou aqui no Brasa, que é um dos restaurantes do Allianz. É, recebemos o convite para acompanhar a estreia do Palmeiras no Campeonato Paulista aqui no Brasa. Muito legal. E estamos aqui, né, velho? Sendo bem servido pra caramba. Nessa moral toda aqui, esperando o jogo começar, cara. Ó, se um dia eu fui triste, não me lembro. Se liga nos links que estão na descrição, porque você pode ter uma mesa sua e da sua família aqui, uma mesa exclusiva. Uma cadeira com o seu nome. Exatamente. Né? Open Drink, Open Food, para curtir os jogos no Allianz o ano inteiro nessa estipe aqui. Então, segue aqui o Brasa, saiba como, é legal demais. Curte essa experiência aí, você vai gostar. Final de jogo, é, Cauê, não veio o resultado, né? A primeira o resultado vitória. Não veio. O Palmeiras ganhou um amistoso, mas infelizmente hoje, Palmeiras e São Bento 0-0. Hoje acho que o mais positivo, sem dúvida, foi essa experiência aqui no Brasa, que foi legal demais. Inclusive, filma ali, ó, treino dos reservas que a gente tá podendo curtir aqui, né? Exclusivo, ó, imagens exclusivas da Degal Viver. É, o exclusivo, do treino aí dos reservas. Tem alguns titulares, ó,
o Tabata tá com a bola aí, ó. Mas não saiu o gol, né? Infelizmente, vamos ver agora no meio da semana, né? O Palmeiras joga e depois tem o clássico aqui. É, a gente saiu um pouquinho frustrado aí com o resultado, porém a gente tá muito feliz aqui pelo convite do Braza, que a gente tá muito satisfeito. A gente deitou o cabelo, né? Deitou o cabelo hoje, a gente tá... Foi bom, foi... o jogo não foi bom, mas a nossa experiência foi top. Ótimo, valeu rapaziada. A gente vai deixar o link aqui do Braza, né? Será? Não saiu gol. Tá difícil passar gol hoje aqui no Allianz. Vamos deixar o link aí do Braza. Você que quer ter essa experiência, acessa os links aí. Vamos deixar as redes sociais. Muito show, vale muito a pena, rapaziada. Grande abraço pra todo mundo. Valeu, Donati. Valeu. Tamo no cafezinho. Valeu, Cauê. Grande abraço.